Tudo bom com vocês? Essa é a segunda parte do meu vídeo de comprinhas da minha viagem a Paris. E se você ainda não conferiu, é só continuar assistindo o vídeo. Então, vem comigo. Meu pai tá procurando a parte de comida, essa Nutella gigante. E sim, gente, se choquem, porque é uma Nutella de 1 quilo. Eu não sei onde eu vou enfiar tanta Nutella, mas se a gente vai comer, a gente vai. Vai demorar uns 2 anos, vai, mas vamos comer? Vamos. Enfim, é uma Nutella de 1 quilo que custou 4 euros. Aí você pensa comigo, 4 vezes 4 é 16, porque o euro tá 4 reais. 16 reais aqui no Brasil, você compra só a pequena. Isso daqui deve ser quanto? Uns 50, 60 reais aqui no Brasil? Não existe nem no Brasil. Então assim, 4 euros valeu super a pena essa Nutella gigante. Imagino logo de 5 quilos. E gente, a gente tava todo feliz que a gente tinha uma Nutella de 1 quilo. E que ai, a gente tem uma Nutella gigante, só a gente tem. Aí a gente passou na frente de um cara e ele tinha mais de 5 quilos, que é tipo assim e assim. Então, ai gente. Mas enfim, é uma Nutella gigante aqui no Brasil não tem, só a gente tem. Gente, lá na Gare du Nord, eu comprei esse Toblerone gigante, porque tudo é melhor em excesso. Aqui no Brasil tem Toblerone branco e preto, e nos mercados que tem coisa importada, tem esses mais diferentes. Mas esse daqui eu nunca tinha visto, que ele parece que é um chocolate preto, com mel e nozes, assim, e parece que é caramelizado, enfim. Eu vou gravar um vídeo provando comidas estranhas com meus amigos. Semana que vem eles vêm aqui e o vídeo provavelmente já vai estar logo no ar pra vocês. E vocês vão se divertir, eu garanto, porque tem cada comida estranha aqui, mas enfim. Eu comprei, falando em coisa diferente, esse Kit Kat aqui no Relay, uma loja do Charles de Gaulle, do aeroporto de Paris. E ele é um mix de Kit Kat, então tem Kit Kat de cookie, e ele é branco, chocolate branco com bolacha. Tem Kit Kat de laranja, tem Kit Kat de chocolate amargo e tem o Kit Kat normal. Então eu vou provar com meus amigos no vídeo. Eu comprei essas bolachinhas que parecem ser super apimentadas pra provar. Ah, esqueci de falar, mas o Toblerone foi 10 euros, o Kit Kat foi 10 também e esse aqui acho que foi 4. São bolachinhas bem apimentadas, parecem, porque tem pimenta vermelha aqui, daí tá tipo, pá. Enfim, parece ser apimentado, pra provar com meus amigos. Tudo isso aqui que eu vou mostrar agora é pra provar com meus amigos. Isso daqui tem aqui no Brasil, só que é bem mais legal comprar no exterior, que é um Kinder Joy gigante. Gente, olha o tamanho desses Kinder Ovo. Não é Kinder Ovo, é um Kinder Chocolate. É aquelas barrinhas pequenininhas, só que aqui parece ser gigante. Então, vamos provar isso daqui, galera. Ai, que delícia. Adoro Kinder Ovo, gente. Esse aqui já tá aberto porque meus pais provaram, mas eu não comi, juro pra vocês. Eu tô esperando meus amigos pra vir aqui em casa, que ele é um daí. Pelo que eu tô vendo, ele é caramelizado dentro e daí tem um chocolate por fora. Eu não sei o gosto disso, mas parece ser gostosinho e eu tô me segurando tanto pra não comer essas coisas, gente. É porque ele só vem aqui na semana que vem e eu quero muito provar isso daqui. Ai, que delícia. E comprei esses pequenos batons de Berg. Bem, não é batons, tá? É tradução, eu não sei. Se eu falei batom, porque tá escrito batom aqui. Mas, gente, eu não sei o que é. Parece salaminho, mas eu realmente não sei o que é. Eu tô querendo muito provar isso daqui. E foi 2 euros. O Kinder foi 7 euros. E o Daim foi 2 euros também. E comprei essas frutinhas, que parecem ser frutinhas com caju, que vieram todas amassadas por causa do avião. E eu quero provar logo com meus amigos, que parece ser diferente. É cranberry, não é crawberry, com nozes de caju. Enfim, essas frutinhas que custaram 1 euro e pouquinho. Como eu disse pra vocês, cada lugar que a gente ia tinha uma moeda pra cunhar. E aqui nesse saquinho tem todas as moedas que a gente cunhou. Então vamos lá. Tem da Sacré-Cœur, tá tudo aparecendo aqui no detalhe porque vocês não vão conseguir ver de longe. Tem da Notre-Dame. Tem dos 4 monumentos juntos, dos 5 monumentos juntos, tem a Torre Eiffel, a Notre-Dame, o Arco do Triunfo, a Sacré-Cœur e o Moulin Rouge.
Tem o Arco do Triunfo e a Praça da Concórdia. Tem a Sacré-Cœur. Tem essa igreja aqui que é a... Qual é o nome dessa igreja? Igreja de Saint-Pierre. Tem a da Mona Lisa com o Museu do Louvre. Tem uma só do Arco do Triunfo. Tem essa aqui com o Arco do Triunfo, a Torre, a Sacré-Cœur e a Notre-Dame. E tem essa aqui de Napoleão Bonaparte. E é isso aí. Essas foram as moedas que a gente cunhou. Não tinha da Euro Disney, então a gente acabou não cunhando. Não tinha de alguns lugares. A minha mãe comprou esta bandejinha aqui do Mickey e da Minnie de Paris para colocar acessórios. E eu comprei a minha da Avenida Champs-Élysées. Eu comprei da Champs-Élysées porque eu sempre tive vontade de ir nessa avenida, é uma avenida muito especial pra mim. Não porque as blogueiras falavam pelas lojas e tal, mas porque, sei lá, pelos vídeos das meninas, elas falavam, nossa, é incrível. Daí eu fiquei, nossa, eu quero muito nessa avenida. E quando eu cheguei lá, ela era maravilhosa, não pelas lojas, mas por ser a Champs-Élysées. Eu sempre gostei muito, sempre fiquei emocionada de ir nessa avenida. Então eu comprei da bandejinha porque eu acho que é um dos pontos turísticos preferidos meus lá de Paris. Tirando a Torre Eiffel e a Mona Lisa, eu acho que é um dos meus favoritos, de verdade, porque eu sou apaixonada por essa avenida. Por uma comprinha super especial pra mim, que foi esse carrossel, gente. Esse daqui eu comprei no bairro Montmartre, perto do meu hotel, e ele toca uma música muito linda, sério, ó. Então ele vai tocando essa musiquinha e é lindo, lindo, lindo. Então é muito especial, porque todo lugar que a gente ia tinha carrossel, na torre tinha carrossel. A gente tinha carrossel em tudo, então é muito especial. E esse carrossel é lindo, lindo, lindo. E ele custou 14 euros, não? 39 e pouco. Foi 39 euros, isso foi muito caro, mas é uma coisa que assim... Gente, isso aqui é uma coisa maravilhosa! É um sabre de luz, gente! Eu comprei isso aqui na loja da Disney, na Champs-Élysées. E é um... Na verdade, gente, eu comprei esse sabre de luz na Galeria Lafayette. Sabre de luz do mal, porque eu sou do mal, eu sou do Star Wars do mal, eu sou Darth Vader forever. E, cara, sério, ai, eu fiquei muito feliz com o meu sabre de luz, que ele custou quase 40 euros, foi muito caro, mas... É maravilhoso. E pra trazer isso aqui na mala, gente, foi um sacrifício. Não deu porque não come na mala, eu tive que trazer na mão no avião. Então, assim, valeu a pena. Sério, de verdade. Eu comprei numa lojinha perto do hotel esses dois negocinhos de prato. Então, tem esse daqui, ó. Pra você comer em cima dele, né? Daí tem a Torre Eiffel, tem Café de Paris, a Notre Dame. Enfim, umas coisas muito legais. E nesse outro tem o Moulin Rouge, a Sacré-Cœur e o metrô. Oh, e o bairro dos artistas, né, gente? Enfim, é lindo esse daqui. Esse aqui vai ser o meu, com certeza. Ouviu, mano? Comprei essa... os dois ali foram, acho que, 10 euros cada um. Foi mais ou menos isso. Foi isso, sim. Os dois ali foram 6 euros, mais ou menos. Eu comprei lá no bairro também. Esta caneca aqui de Paris, ela tem uma cor bem vintage e tem uma colherzinha, então ela é de chá, vamos dizer assim. E foi, deixa eu ver se tem o preço, não tem o preço, mas foi 6 euros, por aí. Nada tem o preço, eles não deixam o preço na caixa, mas tudo bem. Lá na Zara Home, que é uma loja que tem na Champs-Élysées, eu comprei esses quatro, na verdade, puxadores, porque eu quero fazer decorações, eu vou gravar pra vocês com potes de comida e etc. Esse aqui foi 2 euros e esse aqui também foi 2 euros, estava na promoção, por isso que a gente comprou. E esses aqui são brancos com detalhes pratas e esses são azuis, então são lindos, lindos, lindos. Lá no bairro eu comprei essa caneca, porque, gente, eu fiquei apaixonada por essa caneca, sério. Olha que linda, ela é azul e ela vai ficando rosa e ela é de vidro, não é de vidro, é porcelana parece. É linda, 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 escrito Paris, daí tem... Sacré-Cœur, Torre Eiffel, Notre Dame e Arco do Triunfo. E foi 4 euros. Esse imã aqui a minha mãe ganhou.
do moço que eu falei pra vocês no vídeo passado, que ele ficava dando presente pra gente. Então, esse imã aqui lindo. Esse espelhinho aqui, a minha mãe comprou, foi 1 euro, 2 euros, com vendedores de rua, então é um espelhinho normalzinho de abrir e fechar. Esse daqui eu ganhei do moço que eu acabei de falar, esse outro espelhinho. Ele me deu tanta coisa, gente, que também é de abrir e fechar normal. Eu também ganhei do moço, do mesmo moço, esse chaveiro escrito Paris, com as cores da bandeira da França. E minha mãe ganhou também do moço esse imã aqui de geladeira, também da Torre Eiffel, escrito I love Torre Eiffel, que é eu amo a Torre Eiffel. Então é muito lindo, todo colorido. A minha mãe comprou esse imã de geladeira por 1 euro e tem a Sacré-Cœur, a Praça da Concórdia, o Moulin Rouge, a Torre Eiffel, o Arco do Triunfo. Isso aqui eu não sei o que é, e a Notre Dame. E daí aqui tá escrito Paris com as cores da bandeira da França. É lindo esse imã, gente, maravilhoso. Incrível. Eu dei pra minha mãe essa caixinha de música que toca Romeu e Julieta, ó, escutem. Gente, a próxima coisa são esses 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 potezinhos de mostarda que eu e meus pais compraram lá perto do bar da Amélie Poulain. Quem não assistiu, assiste, porque é um filme lindo demais. Então, são 6 mostardas e a gente ainda não provou, tá fechadinho. Compramos essas 3 Torre Eiffels, que elas foram mais caras, elas foram 6 euros, as 3 juntas. Porque elas foram feitas na França e elas são mais especiais, porque a gente comprou lá na torre, que é uma pra mim, uma pro meu pai e uma pra minha mãe. Comprei essa caneca aqui por 5 euros numa lojinha perto do hotel. E essa caneca aqui é da minha mãe. Minha mãe comprou esse paliteiro na mesma lojinha por 3 euros, acho que foi. E já vem com os palitos. Então, paliteiros de Paris, que tá escrito Paris. E daí tem os monumentos. Lindo, maravilhoso. Quando eu fui pra Disney de Orlando, eu comprei uma bolinha de golfe. E agora eu fui lá pra Paris e eu comprei uma bolinha de Paris de golfe também. Então, todos os lugares que eu for viajar no mundo, eu vou trazer uma bolinha de golfe. Porque acho que a gente vai fazer coleção. Acho não, tenho certeza. O meu pai comprou pra brincar, gente, esse garfo. Por que ele comprou pra brincar? Porque é um garfo normal, ó, super normal. Só que aí você abre ele e ele fica um garfo gigante. Então você pode roubar a comida da pessoa que tá do seu lado, assim, ó. É até na outra mesa. Verdade, até na outra mesa. Então assim, é um garfo super legal e a gente vai brincar bastante, pode ter certeza, com as visitas. Comprei na lojinha que a gente comprou o garfo, o meu espelhinho de cachorrinho e o negócio de pegar macarrão. Esse peso, não é um peso, é um medidor de peso de mala. Então você pega aqui, prende a mala aqui, levanta e vai medir quanto que tá pesando a sua mala. Porque pra quem não sabe, gente, no avião, tipo dentro, lá na bagagem, onde você não tem acesso, pode 32 quilos em cada mala. E na de mão pode 16. Então assim, é super útil você comprar uma balança, porque, gente, você tem que medir sua mala pra você não extrapolar. Mas enfim, lá no Panteão, onde tem o pêndulo de Foucault, eu comprei um colar do pêndulo de Foucault, porque eu não conhecia a história e vocês viram no vlog, eu me apaixonei completamente quando eu soube que aquilo era um relógio e mudava conforme a rotação da Terra. Eu me apaixonei completamente, gente, pelo Foucault. Então eu comprei aqui o meu pêndulozinho lindo e maravilhoso de colar. E eu usei muito lá em Paris e vou usar bastante aqui também. Minha mãe ganhou do cara que tava dando presente pra gente essa borracha aqui. Tá escrito Paris e tem a Torre Eiffel. Também vai ficar de enfeite a maioria das coisas. A minha mãe comprou pra ela. Ah, eu esqueci de falar os preços das coisas, né? Mas enfim. O garfo ele foi, acho que 5 euros por aí. A balança foi 10 euros, a borracha foi de graça e o pêndulo de Foucault foi 7, 10, por aí.
Esse daqui a mãe comprou pra ela na Notre Dame, que é um tercinho de dedo, ok? Então esse roxinho aqui, ó, esse vinho, você põe no dedo, fica um anel e uma cruzinha. E foi 3 euros. E ela comprou também uma pulseirinha que, gente, ela é muito linda, ela é muito delicada. A cruz dela é branca e tem uns detalhes coloridinhos. E as pedrinhas são azuis, então, sério, ela é linda, linda, linda. Foi 10 euros. Mas valeu a pena, porque essas coisas foram feitas lá, à mão, na igreja. Então, assim, maravilhosa. Esses brinquinhos aqui foi a única coisa que a gente comprou na Galeria Lafayette. Porque, gente, é caro tudo lá. Então, a gente comprou esses brinquinhos que foram 10 euros. É um packzinho com 6 brincos. 3 são meus, 3 da minha mãe, e a gente vai revezando. E eu tô com um aqui. A primeira coisa que eu comprei na viagem foi essa Sacré-Cœur. Eu cheguei, no dia que eu cheguei, vocês viram o primeiro vlog do aeroporto, a gente foi na Sacré-Cœur e essa foi a primeira compra da viagem. É uma Sacré-Cœur que custou 4 euros, tá aqui o preço ainda embaixo. E ela é linda, linda, linda. Ela é todos os detalhezinhos aqui, é um monumentozinho. E vai ficar de recordação no nosso santuário, porque foi muito especial. A gente ficou do ladinho dela, a gente vê ela sempre. Todo dia a gente passava por ela. E ó, a gente, ela é muito linda, muito especial. Então, Sacré-Cœur. A gente comprou pra dar de lembrancinha pras pessoas, torre. Então é uma dica, a gente compra muito chaveirinho de torre, mas porque é muito barato, sabe? Era um tipo 5 por 1 euro, nesses carinhas de rua assim, gente, eram 12 por 1 euro. Então era tipo 12 torres por 1 euro, e daí você ficava, ai meu Deus, e você comprava. Porque, cara... 12 por 5 euros. Ah, mas enfim. Porque, cara, é muita torre, sério. Então compra muito, a gente comprou centenas. Só que eu trouxe só essas aqui, que a gente comprou, acho que 6 de cada cor, ou 10 de cada cor, foi muita torre. Então tem cor rosa, a cor dourada, a cor roxa, aqui tem as 3 cores, uma dourada mais suja assim, mais sujinha, uma prata e uma que é a cor dela original. Então assim, a gente compra muita torre, porque toda pessoa que chega na sua casa fala, ai, vamos para isso, você quer? Ai, você quer torre? Você quer torre? Então compra torre, gente, compra muito torre. A minha mãe tem uma coleção de pratos que tá aqui atrás e vocês já viram no tour da minha casa. Então ela comprou pra pôr aqui nessa parede que vocês estão vendo atrás de mim. Esse prato aqui, não dá pra ver porque tá dando reflexo, mas ele é lindo demais, gente. Ele tem a Sacré-Cœur, que é muito especial porque a gente ficou nela, a Torre Eiffel e a Notre Dame, que é uma igreja linda de paixão. E daí tá escrito Paris e é tudo bordado assim, escrito Paris. Ele é maravilhoso, ó. Tomara que deixe pra vocês verem, porque ele é muito maravilhoso. Então, esse daqui foi 10 euros, 5 euros, acho que foi. Ela comprou também esse pratinho pequenininho, que tem o Moulin Rouge, Sacré-Cœur, Arco do Triunfo, Torre Eiffel, Notre Dame, tem uns pontos turísticos, enfim, o Sena. E foi 5 euros. Olha que lindo. Muito bonitinho. E eu dei pra minha mãe de presente esse prato aqui, lá da Zara Home, que não tem muito nada a ver de Paris, mas é um prato muito, muito lindo. Olha como é lindo, ele é branco, tem detalhes coloridos. Então, eu dei de presente pra ela. E foi baratinho, gente. Foi 4 euros. Porque tava na promoção, mas se não tivesse, eu teria pago 7 euros. Na lojinha da Torre Eiffel, eu comprei nada mais, nada menos que uma torre de vidro! Ela é muito linda, gente. Olha isso! Sério, ela é maravilhosa. Ela tem balinhas dentro. E eu tô muito em dúvida se eu como ou não. Eu acho que eu vou comer. Daí eu compro, sabe, jujuba? Que é aquelas jujubas todas coloridas. Daí eu ponho pra forrar. Mas enfim, gente. É maravilhosa, é maravilhosa. Eu nunca vou deixar faltar nada colorido aqui dentro. Porque eu sempre quero deixar ela colorida do jeito que ela tá. Que é maravilhosa, sério, de verdade. Na verdade não é bala não, aqui ó, tá escrito bombons de Paris, então é bombom. Ai, muito maravilhosa. Bom, gente, então é isso. Essas foram minhas poucas comprinhas. Foi muita coisa, mas acabou saindo barato, porque foi tudo bem baratinho, e daí juntou tudo e ficou mais ou menos barato. Mas enfim, gente, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram desse vídeo de comprinha e tanto do outro, não se esqueçam de clicar em gostei aqui embaixo.
favoritar o vídeo e se inscrever no canal. E compartilhar o vídeo nas redes sociais pra me ajudar, porque me ajuda muito. E é isso. Um big, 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 big beijão e tchau, tchau. Tchau.